Fala pessoal, ó quem tá aqui hoje na linha, a lenda Vicente Ancona, da TAI, vocês já conhecem o sistema TAI, porém olha hoje, nós estamos aqui, ele tá pela primeira vez aqui ó, com a HK-VP9, pra mim essa arma é uma das melhores que tem hoje no mercado, sem sombra de dúvida. Eu vou fazer o vídeo completo dela, agora uma informação básica sobre essa arma, se eu pegar o grip dela, segura o grip pra mim Vicente, faz favor, aqui ó. A combinação desse grip, nós estamos acostumados, todas as pistolas virem com aquele PMG na parte de trás aqui da arma. A HK foi além. O que que eles fizeram? Você tem o PMG na parte de trás, PMG na lateral direita e esquerda e do outro lado também. Ou seja, você vai ter 27 combinações de grip. Ou seja, você consegue manter a arma do jeito que você quer. Tá aqui, primeira vez o Vicente atirando, vou publicar a opinião nada mais nada menos que dele, não é do Maurício não, é dele, eu tô aqui aprendendo com ele, vamos lá, vocês vão um pouquinho do nosso treino. Qual a impressão? Cara, maravilhosa a arma. Primeiro contato com ela, VP9. Encaixa muito bem, gatilho muito bom. É, tô impressionado de ver a performance. Aqui, HK-VP9. Simplesmente fantástica, arma zero. Out of box, saída da caixa. Vamos brincar agora, vamos treinar.